Imagine você vivendo em um lugar rodeado por serpentes venenosas, pois esse lugar existe e fica aqui no Brasil, a quase 93 milhas do centro de São Paulo. Está a Ilha de Queimada Grande, também conhecida como a Ilha das Cobras. A ilha não foi tocada por desenvolvedores humanos por um bom motivo. Os pesquisadores estimam que na ilha vivam entre uma a cinco cobras por metro quadrado. Poderia não ser tão terrível se as cobras tivessem, digamos, 5 centímetros de comprimento e não fossem venenosas. As cobras de Queimada Grande, no entanto, são uma espécie única de jararaca, a jararaca dourada, também conhecida como jararaca ilhoa. Esta espécie de cobras é responsável por 90% das fatalidades relacionadas com a picada de cobra aqui no Brasil. As jararacas douradas que ocupam a Ilha das Cobras crescem até meio metro de comprimento e possuem poderosos venenos de ação rápida que derretem a carne ao redor de suas picadas. O potente veneno dessa espécie evoluiu devido à necessidade da cobra de incapacitar e matar rapidamente as aves marinhas que pousam nas árvores da ilha antes que possam voar para longe. Em um ecossistema de ilha ocupado por serpentes de competidores, o veneno mortal da jararaca maximiza seu potencial para se alimentar e sobreviver. As jararacas douradas são tão perigosas que, com exceção de alguns equipamentos científicos, a Marinha do Brasil proibiu expressamente qualquer pessoa de desembarcar na ilha. Hoje, a Marinha visita periodicamente o farol para manutenção e garante que nenhum aventureiro esteja vagando muito perto da ilha. Outra lenda local afirma que as cobras foram originalmente introduzidas por piratas que buscavam proteger o tesouro enterrado na ilha. Na realidade, a presença das víboras é o resultado da elevação do nível do mar. Uma história de origem menos emocionante do que piratas paranoicos, com certeza, mas ainda assim interessante. A Ilha da Cobra fazia parte do continente brasileiro. Mas quando o nível do mar aumentou há mais de 10 mil anos, ela separou a massa da terra e a transformou em uma ilha. Os moradores da cidade costeira, perto de Queimada Grande, adoram contar duas histórias terríveis de morte na Ilha das Cobras. Uma delas, um pescador involuntário entra na ilha para colher bananas. Naturalmente, ele é mordido. Ele consegue retornar ao seu barco, onde prontamente sucumbe o veneno da cobra. Ele é encontrado algum tempo depois nos convés do barco, em uma grande poça de sangue. Outra história é o último operador do farol e sua família. Uma noite, um punhado de cobra entra em uma janela e ataca o homem, sua esposa e seus três filhos. Em uma aposta desesperada para escapar, eles fogem em direção ao barco, mas são mordidos por cobras nos galhos acima. Marcelo Duarte, biólogo que já visitou a Ilha das Cobras muitas vezes, diz que a reivindicação dos locais de uma cobra por metro quadrado é um exagero, embora talvez não muito. Uma cobra por metro quadrado é mais parecido. Não que isso deva acalmar a mente. Com uma cobra por metro, você nunca está a mais de 1 metro de distância da morte.